Olá pessoal, Bruno Inari, vim trazer para vocês é o um jogo único que estava faltando da rodada, o um jogo de sexta-feira entre Fluminense e Fortaleza. O Fortaleza aí ganhando fica apenas 3 pontos do Botafogo e um ponto do Palmeiras. Então um jogo importantíssimo se o Fortaleza quer ainda alguma chance de título. O Fortaleza está embalado nos últimos jogos e pega o Fluminense lutando para não cair 37 pontos. Tem que ficar de olho, né? Ainda não está na zona de rebaixamento, porém 37 pontos tem acho que o Juventude, acho que Criciúma, a galera lá embaixo, lá tudo pertinho do Fluminense. Então esse é o jogo único de sexta-feira que a gente vai trazer para vocês. Falando de jogo único, a gente montou o time entre Vasco e Inter, como previsto, né? É, a gente colocou o Inter estava melhor e ganhou de 1 a 0. Mesmo jogando fora, eu falei que o Inter era favorito e deu muito certo. A gente colocou a vaga do Inter, apenas um lateral que a gente colocou, acho que foi o Piton, que, que infelizmente, né, pensei que até o Inter ia ganhar, mas isso é gol para ambas. Berrete decepcionou, quem foi bem o Wesley, quem acompanha o canal o Wesley, sempre pontuando bem. Então o Inter favorito agora esse jogo entre Fluminense e Fortaleza, apesar que Fortaleza é um bom time, mas o Fluminense é claro, é melhor que o Vasco, assim, tecnicamente. Vai ser é um jogo difícil, hein? Acho que um empate será, não sei, vamos ver. Vocês vão ver daqui a pouco aí no vídeo o time que eu montei para vocês. Vamos lá, pessoal. Temos Fluminense contra o Fortaleza. Sim. É, esse jogo vale muito, muito, muito mesmo. O Fluminense tá com 37 pontos, né? Todo mundo tem 37 aí, o quarto da zona de rebaixamento. Então, o Fluminense é essencial esse jogo. Se perde, nossa, tá muito complicado a vida do Fluminense, hein? Da Fluminense em pegar na última rodada do Palmeiras, que ainda tá brigando pelo título. E o Fortaleza, depois da do empate aí do, do Atlético, se o Fortaleza ganha, fica apenas três pontos, galera. É, tá. Não, três. É, três pontos, tá? E ia ficar um do Palmeiras e três aí do Botafogo, que deu uma ramelada nos últimos dois jogos. Tá azedando, hein, Fogão? Os caras estão chegando, mas é um jogo difícil também tá Fortaleza diga-se de passagem, né, como diz o neto. Então vamos lá, galera. Mercado aí fecha na quarta, na sexta-feira, nove e meio o jogo, hein? Jogo da balada de sexta-feira. Bom, por enquanto, lutero, Moisés e Marinho do time do Fortaleza. O Marinho tá no bom momento contra o Vasco. É o de Marinho, né? De Marinho. Deixa eu ver. Duas finalizações, três interceptações. É que o Marinho ele corre, vai para cá, vai para lá. O cara no Impressionante o fôlego dele. Seis faltas são feitas, que ele rabisca. E o Fortaleza, ó. Neste jogo contra o Galo, que eles vacilaram. É que ele que ele estava com um jogador a menos. Né? O próprio Marinho foi expulso. E não, ó. Ele estava nem embalo. Estava nem embalo. Então o Marinho vai ser minha primeira opção. É, acho que o é atacante mesmo não tem muito. O Moisés. Moisés. Vamos ver o Moisés. O Moisés é uma, é uma incógnita, né? Às vezes ele vai bem, às vezes não. Ele foi bem contra o. Fora de casa, 790 contra o Atlético Paranaense, ele foi bem contra o Palmeiras, que ele fez um gol, mas não tem. Ah, tá, ah, tá aqui, ó. 10 pontos e uma na trave ainda, hein? Aí depois o ganhou do Fortaleza, ele deixou o dele encontro Vasco apenas 2:30. Temos aí o Luciano Lutiero, nossa, o Lutiero tá decepcionando geral, matador, goleador, porém são três jogos seguidos só negativando. É um cara que depende do gol, né, pessoal? Então, vou deixar o loteiro de fora. Vamos ver se a gente vai com três atacantes ou dois. Vamos ver o Cauã, Elias. Tá nem, ó, um bom momento. 2 a 2 contra o Grêmio aí, tomou o gol no finalzinho. Deixa eu ver, é um gol, uma, duas finalizações. Contra o Vitória, seis pontos. Ele tá num bom momento. 3 e 25 42. Estará no meu time, Cauã, Elias. O Kevin Cerna, aí não, hein? Vamos fazer o seguinte: vamos, vamos lá para na Meiuca, e depois a gente vê se a gente vai com três atacantes ou não, beleza galera? Vamos lá, na Meiuca, esse é o Unânime, John Arias, não precisa nem. Ir, 10 pontos contra o Grêmio, 2 e 1, 0,80, 7,90, 10,70. Arias é o Unânime. Vamos ver o Ganso. É o Ganso ele bate pênalti né pessoal, vai que tem, mas em média horrível a média dele. Um que vem bem acho que é o Emanuel Martinez vem, acho não ele vem muito bem, 13,90 aí contra o Vasco vem o Vasco não é parâmetro para nada né, não tá jogando bem, mas ele foi bem contra o Palmeiras também, dois desarmes, 9.3 contra o Juventude, três desarmes, é um cara que faz desarmes hein, contra o Galo deu uma assistência, apenas um contra o Grêmio. Um, mas ex américa Mineiro, hein? Quem não lembra dele. Emanuel Martinez, temos o Hércules. Hércules também, bom jogador. Ele foi, fez o gol. foi contra o Palmeiras. O ruim dele é, que é o passe, passe errado. Ele dá um. É, aqui ele deu um contra o Vasco, mas é um bom volante. Também daria para escalar. Uh, temos o Martinelli. Um jogador do Fluminense. Não, tá facão do Bernal, não, né? Olha isso. Poquetino. Nossa, o Pochettino só foi bem na última rodada horrível. Então, analisando, o Pikachu pode ser que entra reserva, né? Renato Augusto Terãs, hein? Que todo mundo queria o Terãs. O Lima é bom. Pode ser que. Será que o Lima não. O Lima é reserva desse time do Fluminense? Será? Se o Lima jogar, galera, fica a dica aí, o cara é bom, hein? Então, eu vou colocar o Hércules. E vou colocar três atacantes por enquanto. Vou colocar. Vou colocar o Moisés aí no contra-ataque. Marinho e Moisés, galera, são dois jogadores rápidos. O Lutero é mais fixo. E o Cauê Elias aí, bom jogador. Tem o Keno, né? Deixa eu dar uma olhadinha rapidinho, galera. Esqueci do Keno. O Quenaldinho aí tá dúvida por enquanto. Olha o Keno aí. Mas não, não tá num bom momento, né? O Keno já, infelizmente, já deu o que tinha que dar no, fut... no Fluminense. Vamos lá. Agora... Zagueiros, não temos o Marcelo na média, hein? As... Mala, mala pra caramba, Marcelo, não pode encostar nele. Vamos lá, Diogo Barbosa, 2 é, e 1, um. mesmo tomando o gol, ele fez aí 2 e 1, um. tomou 3,60, 3,80 contra o Vitória, tá pontuando, hein? Tá pontuando, aí, aí segurou o saldo. Perdeu do Atlético pra... do Goeniense, não podia perder. Bom, por enquanto, Diogo Barbosa é uma boa opção, esse também é ótimo, hein? Era os mancos em dois jogos e tá vindo bem. Contra o Vasco, uma finalização na trave. Deixa eu ver aqui que mais. É uma falta. É isso aí. Contra o Juventude, ele fez um gol. Contra o Palmeiras, negativou. Contra o Grêmio, negativou. E 7,3 contra o Cuiabá. Vamos ver aí, o, o Tinga. Ah, o Tinga, dois jogos. Ah, deu uma assistência só de gols. Aqui também outra assistência. Se não é assistência, é média básica. Aí pode ser igual para ambas as equipes. Eu já penso nisso. Samuel Xavier faltou. Esse é bom, hein? 10, 4, 4. Mas quando o Fluminense toma gol, deixa eu ver. 2,90. 1,30. 2,80. 4,40. 4, 10, é. Vamos fazer o seguinte. Colocar o Mancuso e o Samuel. Vamos ver os zagueiros. Thiago Silva. Ah, Thiago Silva voltando, já é outros 500, né, pessoal? O cara ah, bom aí. Até agora não negativou, hein? Tá no bom momento. Ah, deixa eu ver o Thiago Santos. O Thiago Santos foi bem contra o Flamengo, né? 750 e contra o Cruzeiro. Ele fez uma porrada de desarme, se eu não quatro. Em é que o Pitaco e o Cartola é meio diferente, né? A pontuação. Vamos ver o Kucevique. 14 pontos, 13. Ele fez, ah, ele fez o gol por isso. Mas não, não me agrada, não. O Tite também não me agrada, galera. Então eu vou colocar o Thiago Santos e o, e o Thiago Silva. Mesmo ter colocado dois jogadores do. Eu tô contando nesse jogo com um gol pra ambas. Se não, se não sair, eu estou ferrado. Bom, vou colocar o treinador do Fluminense por jogar em casa, mano. O Menezes. O goleiro acho que eu prefiro acho que o Fábio. Apesar que nas duas últimas rodadas ele negativou. Mas o Fábio, ele tava vindo numa boa Uma boa crescente Vamos ver o João Ricardo É, não é não, Também, ó, nove e cinquenta, treze Bom, vamos com o Fábio Bora, capitão Capitão, capitão eu Vou colocar o Arias de capitão Cadê, menino? Arias E o vice, vice, vice Eu vou eu Vou com o Marinho e é isso. Praticamente eu fechei o Fluminense, mesmo colocando dois atacantes, porque o Marinho é um cara que pontua mesmo quando não faz gol, porque ele finaliza. Se o Fábio pegar, o Moisés é mais contra-ataque. O Carmanense também bom momento. Também daria até para colocar de capitão ou vice. E é isso, galera. Vamos ver se dá tá certo aí nosso time. Tamo junto.